look at people and I wonder all day, who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stay. I'm a pretty boss, look on my shit bright white. I'm a freak in the sheets, but I got claws. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you. Todo mundo open, então a gente vai fazer o que, rapaziada? Já tá ligada, né? Tá ligada, rapaziada. Tá ligado, família. Confia. Confia na gameplay. Começa aqui embaixo. Confia na gameplay, rapaziada. Deixa a Natália vir aqui que ela vai tomar logo um na cabeça já. É Benedetta Django. Ih, pode ser a Natália Benedetta Django, fi. Contra meu brode? Vamos ver quem é o mais roubado da história do ML então. Opa, ela já mostrou que é ela. Já mostrou que é ela, rapaziada. Já mostrou que é ela, hein. Amigo, você que é mais nerd, o que significa MB? Sei lá. Não sei nem fazer live, imagina que é MB. Me ajuda, Zeke. Mata ela, Zeke. Tome ele. Ninguém mexe com a Nana não, hein. Somos apenas reservatórios. Fiz a da jungle aqui. Não, na verdade tem red lá. Vou pegar o nível 4 que a gente briga a tartaruga. Bota seu farm aqui, você não liga não, né, Mika? Obrigado. Vamos, Mika, vamos pro top. Vem pro top, você vai ser muito útil nessa TF. Confia. A Chinchilla vai ser poderosa. Tá no mato. Mata ela. Foi imune, cara. Mata. Beleza, deu pra matar geral. ET. Joga uma chinchila no meu pé, Mika. Tô sem agora. Vou matar ela não, já falei pra você, rapaz. Tá, beleza, também não vou provocar mais, tá, Mac? Vai morrer aí, Mika. Não morreu pra Benedetta, salvei ela, quase morre pro Blue. Quase morre pro Blue, rapaziada. Vê se pode, cara. Vamos pegar essa Natália aí, hein? Não, ah, morri! Não, porra, corra, cadê a Natália? Usa dois elos. Usa dois. Tá viva. Usa dois elos. Na freia. Tá bom. Deu pra dar B aqui. Ah, o famoso. ADC barra tanque. Ou tanque barra ADC. Não sei. Vamos ver. Por que o caçador tá dessa cor? Porque eu fiz a jungle de defesa. Somos apenas reservatórios para o eterno tempo.
Vamos ver, vamos ver. Vou fazer logo o meu... meu famoso item, né? Tartaruga, tartaruga, vamos lá, TT. Taca tartaruga. Coronavírus. Ah, vou tentar pegar a tartaruga. A Benedita voltou já. Ela saiu, foi base. Morram aí, não. Socorro, eu vou morrer. Não. Mata, Diana. Tenta pegar lá a tartaruga lá. Quebrado. Normal, equilibrado, pô. Os caras tem Benedetta e Natália, fi. Music. Aí, ó, deu icazão em mim, ó. Deu icazão. Ah, droga, tem que fazer defesa. Mas na próxima, na próxima. Tá, agora eu vou sem proteção. A Natália tá 4-1. Porque ela me matou de eliminar, né? Não, Mika, você não pode morrer não, Mika. O time todo morreu. Será que eu consigo fazer isso? Ah, mano, muito CC, cara. Pô, os cara tá, mano, os cara tá entregando, rapaziada. Também fui entregar ali, né, mas... Ô, amigo, chinchila, que torta é essa aí, fia? Calma, Mika. Meu Deus, cara, quase roubou. Tá bom, tá bom. Tava sem frango chat. Ah, rapaziada, os caras começaram a se matar, cara. Os caras tá brigando sem mim, velho. Toda hora é over, over lá, mano. Briga sem sentido nenhum. Espera o Django chegar, pô. O Django mata geral. Daqui a pouco eu vou começar a fazer defesa. A Natália não vai me matar. Eu vou fazer build pra tankar a Natália. Fazer uma build pra matar, na, tancar a Natália. Aí se eu tancar a Natália, tranquilo. Couraça tanca a Natália já. Depois eu faço peito bruto, ganho a velocidade de movimento. Saia, saia de meu ADC. Mata, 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 mata. Mata, mata ela. Cadê a Natália? Não sei onde tá a Natália, cara. Tá, quando eu começar... É, acho que era mais fácil eu ter buildado de defesa. Boa, você mata, Mika. Vai, vai, confio. Vai, vai, Mika. Mata, mata. Tô sem ult. Pelos, mata, confio. Aí, ela só mata ela. O Paquito levou nessas duas sides. Cadê a Freya? Ah, beleza, deixa eu pegar esse daqui. Vamos lá, rapaziada, vamos concentrar pra ganhar essa parada, hein? Tá, agora eu vou fazer... Peito bruto fugir da... Não acertei na ult. Tá, vamos lá, vamos lá. Acho que dá briga na Lorde, hein? Bem jogado.
Parabéns, Freya, parabéns. Pronto, eu. É um bom head. Ah, tá. Não entendo os caras. Os caras perdem de side e atrapalham o jungle ainda. Beleza, só vai. Vou fazer o Lorde. Não revela nada, rapaziada. Natália deu B. Dá pra ter feito o Lorde ali. Na verdade, dá pra fazer o Lorde ainda. Tanca aí, Los. Vai, irmão, só não tem o caçar. Pega, pega o dedinho. Boa, boa. Louco, robô. Vamos, vamos, vamos. Cobra, cobra. Sei que eu vou morrer, eu vou morrer. Vai não, vai não. A tia matou, cara. Rapaziada, tem que jogar um pouquinho ali, senão dá ruim, né? Ai, ai. Deu bom, dois times com os negoção bruto, hein? Meu Deus, muito roubado. Não, três roubados, foi três roubados ali. Não, foi quatro roubadas. O Paquita também roubada? Não. O Brod e a Nana e a Natália bem. Ah, tá certo, verdade. O Brodzão é roubado, rapaziada. Os caras também estavam cheios de equilíbrio, rapaziada. Benedetta, Natália, tinha Paquito. Legal. Mas eu prefiro o Brod Jungle, porque Brod pode fazer tanque, mano. Aí é GG, mano.